abelhada em paz pra sempre, beleza? Bora! Pede pra tirar o Mokun dali e coloca o bandeirão então o Mokun. Não coloca pra lá não, bota então o Mokun. Tira o Mokun, pede pra ele tirar. Não vai tirar o Mokun, é? É, tem que pedir pra tirar dali, não fica ali não. É do alemão, só pedir. Yeah.